Quem é meme do digital? Essa daí tem que ir pro final, né? Essa daí a gente tem. Então fica até o final que você vai descobrir aí quem que é o meme digital. Tá aqui, são os dois caras aí, né? Os reis das brotherage. Que ideia foi essa de criar o meme do digital? Cara, essa ideia nasceu justamente porque eu via, né? Principalmente. Esse cara não vai levar a sério com a máscara, não. Não dá, mano. Assim, leva ele pra sério. E. Que é isso, cara? Tudo começou, galera, porque eu via que todo nicho, né, no, não só no mercado digital, mas, pô, é área de musculação, maromba, é, pô, essa área, né, nutrição, etc. Até a área de maternidade tinha uma página da zoeira que trazia a galera mais próxima, né? Fazia realmente ali uma amizade, uma broderagem, um negócio assim mais próximo. E o marketing digital não tinha, né? Então, tipo assim, a gente via várias páginas ali de memes, mas era página assim de, afiliado Hotmart, afiliado não sei o quê, afiliado Monetize, isso e aquilo. Mas nunca aquele tipo de zoeira que a gente faz no dia a dia ali, mesmo com os amigos, né? Tipo, essas broderagens, essas coisas assim. De pegar na coxa do outro? De pegar na coxa, na coxa? Isso é normal, mano. Isso é normal. Todo mundo faz. Dá selinho os dois ali. Dá um selinho os dois. Não, velho. Então, tava faltando algo... De broderagem. De broderagem. Não só de broderagem. Algo com toque. Mas algo que realmente... Agora, sério. Falando sério mesmo. Tipo assim, até uma ideia pro pessoal. Tipo, porque tava faltando algo que... traz realmente a audiência ali para perto de você. Porque quando você mostra que você é igual a sua audiência, é igual às pessoas que te seguem, mano, isso gera uma conexão muito maior. E na internet, a gente tende a ser bem mais sério, né? E ficar parecendo sempre sério e tudo mais e tal. Eu, no meu perfil mesmo, eu sou bem mais sério. E que na página você vê só bobeira, só zoeira. E de onde eu tiro essas ideias, né? E ele também... De onde que a gente tira? Justamente coisas que a gente vê do dia a dia, coisas que a gente assiste, né? E fala, pô, vou trazer isso pro meu negócio, pra página. Pra agora, conta pra gente aqui, ó. Como que foi o início, né? Porque muita gente tenta, né? Fazer alguma coisa, criar uma página, um produto, criar um negócio, não consegue. Conta pra gente aí, como é que foi o início desse projeto aí, hein? Você estava lá do nada, vou sacanear os caras e vou criar uma página. Quem vai bombar? Viagem, então... Vocês estavam viajando de juntos, os dois? Tava. Nós estávamos no Rio. Ai. Opa, tá. Mano. Foi no Rio ou foi antes que você teve aquela ideia? Eu já tive a ideia antes. E... Só que esse menino ficava à toa. Esse menino ficava à toa. Gostou, mano. Ficava à toa. Só ficava jogando GTA. Jogava o dia inteiro aquele cheirão no quarto de presunto. É. Aí eu peguei e queria colocar esse menino. Ele é novinho. Em breve a gente vai falar mais de nós. Enquanto a gente tá falando só da página. Mas ele é novinho. E ele ficava, tipo assim, ele queria fazer grana, e eu já trabalho na internet há mais de 3 anos. E ele queria fazer grana, mas ficava só jogando GTA. Aí eu peguei e falei com ele, velho, vamos criar uma página, tal, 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 tal. Aí ele ficou meio assim e tal, não sei o quê, não criou. A gente viajou. Quando a gente viajou, ele via, eu toda hora no meu telefone ali, notificação de venda. Só barulhinho, notificação de venda. E ele foi com dinheiro contado pra viagem que a mãe dele deu. E ele ficou bolado com isso. Tipo assim, ele via e eu só escolhendo como é que era, Pedro. Contei. Não, mano, tipo assim, a gente chegou lá, primeiro dia. Eu tinha R$400. R$400? Primeiro dia. Cara, foi R$400. Nossa, eu tô no primeiro dia. Pois é, pra ficar tipo 15 dias. 15 dias. Que a mãe dele deu. Comenta esses efeitos também. R$400 tá, pra viajar. Chegamos lá pra jantar. O povo começou a pedir negócio, pedindo. Chegou na hora da conta, foi embora sem conta. Faltava 300, faltava tipo 14 dias. Aí no outro dia, barco, vamos lá, 130 conto. Beleza. No outro dia, de novo. Aí ele foi lá, beleza. Ô, mano, meu dinheiro acabou, e aí? Aí, me perdi, amor. É, o dinheiro dele acabou e ele ficou lá comigo lá. Eu não vou mais em lugar nenhum mais, não. Vou ficar só aqui no apartamento que eu tô sem dinheiro. Não, mano, não foi bem assim. Foi tipo isso. Aí eu peguei e falei assim, não, pode ir. O que que acontece, mano? Eu sou muito orgulhoso. Então, tipo, eu não queria falar que acabou o dinheiro. Teve um dia lá,
Tipo assim, ô, velho, era o último. Era tipo assim, o último. Não tinha um real na conta. Mas tu consegue olhar pra gente? Eu escutei. Eu fui no banheiro, aí tá minha irmã assim lá com ele. Como? Ele tem dinheiro. É porque, mas pra quem não sabe, eu sou casado com a irmã dele. Ele pegou a minha irmã, velho. Eu peguei a irmã dele. Pegou a irmã dele, homem. É. Aí o que acontece? Nesse dia, eu fui no banheiro, normalmente eu tô escutando. Como? Ele não tem dinheiro mais. Aí eu falei, puta merda. Dá água aí, velho. Dá água aí, cadê a água? Dá água. Caramba. Ô, velho, não tem como não, velho. Velho, foda. Vocês são foda, velho. Então, mas daí, então, por causa de pouco dinheiro dele, que ele não tinha nada, vocês tiveram a ideia de criar e começou a fazer o negócio, né? Não, foi o seguinte, ele via eu vendendo. Aí ele falou, mano, ele, foi aonde ele deu o start dele. Tipo assim, ele ficava vendo que eu tava no barco lá, tava gastando dinheiro pra caralho na viagem, e ele foi com dinheiro contado, e ele vendo, eu fazendo venda, toda hora, venda. E eu lá curtindo no barco, tomando uns e curtindo e tal. E ele olhando assim, tipo, não, meu dinheiro tá acabando, bicho. E o cara tá ali ganhando dinheiro, velho, brincando ali, curtindo e dançando.